Foi em uma situação de emergência que a família deste menino percebeu a importância dos primeiros socorros. A criança caiu e ficou com dificuldades para respirar. Estava em uma área pública com grande circulação de pessoas. Eu vinha correndo e eu não vi isso aqui, porque eu vinha muito rápido. E quando eu cheguei aqui, eu só tropecei. Aí quando eu tropecei, eu machuquei aqui meu braço, que estava aqui pela barriga. Aí quando eu me levantei, eu não conseguia respirar direito. Aí eu passei mal e desmaiei, eu não me lembro de nada. Em um ambiente público deve-se existir pelo menos uma ambulância, um médico, um enfermeiro, seja o que for, o necessário para uma criança que se machuque, um idoso, porque nós temos aqui público de todas as idades. É uma situação limite. Em caso de parada cardiorrespiratória, cada minuto pode fazer a diferença entre a vida e a morte. O coração e o pulmão de uma pessoa podem parar por várias causas, como choque circulatório, choque séptico, traumatismos, doenças cardíacas e infarto. Nas ruas, são muitas as dúvidas sobre o que fazer em caso de emergência. Eu nem sei o que que eu fazia. Eu fazia nada, né? Eu não sei fazer nada. Tem que fazer a massagem no coração, né? Chamavam a ambulância e levar para o hospital. É o que eu podia fazer. Uma massagem para ver se melhorava mais um pouco enquanto o socorro chegava, né? A parada cardiorrespiratória ocorre quando o coração e os pulmões deixam de funcionar. Entre os sintomas que podem identificar o ataque estão tonturas, desmaios, visão turva e dificuldades para respirar. Bom, agora...